Pessoal, ali tem uma fêmea de rouxinol. Eu tô aqui na casa do amigo meu, que ele colocou, ó, um ninho de periquito. E a fêmea de rouxinol foi lá e fez o ninho, que tá com dois filhotinhos. Eu vou estar olhando aqui, ó. Ela ali, ó, pessoal, vem dar comida a eles de instante em instante. Se alimenta, pessoal, de insetos e canta ao amanhecer. Ó, pessoal, ela voltou agora para trazer comida. Olha os filhotinhos piando. Ó, pessoal, ela bem na portinha do ninho ali, ó. Voou, pessoal. Ela foi buscar mais comida ali. Aqui já tem outro ninho, ó, pessoal. Que já teve filhote e já tá sem nada. Pessoal, só para mostrar a vocês, vejam como ele tá. Ele tá devolvendo ele aqui pro ninho. Deixa eu ajeitar um pouco. Pronto, pessoal, devolvi ele aqui, ó. E vejam como o ninho é por dentro. É cheio de coisa, dá para ver até por fora aqui. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. E se inscreva no canal, que pra você não é nada, mas pra mim me ajuda muito, tá certo? Tchau!